Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Modo turbo aí ativado. Estaremos aqui hoje falando sobre a nossa disciplina de clínica médica, tá? Na parte de doenças renais, um assunto muito importante que cai bastante em prova. Nós vamos aqui dissecar junto com você tantos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas do Ministério da Saúde, principalmente o de insuficiência renal crônica. Nós temos a insuficiência renal crônica muito atrelada a fatores de risco relacionado principalmente ao diabetes, diabetes em primeiro lugar, depois aqui a hipertensão e os dois juntos potencializando aí as lesões renais, tá? E a gente vai então conversar sobre essas diretrizes clínicas e protocolos terapêuticos do Ministério da Saúde, bem como, claro, aqui, né, uma revisão e resumo dos aspectos trazidos pelo Brunner, pelo livro aí do Brunner, associado às doenças renais. É claro que a gente vai estar aqui pegando o que é importante para as nossas provas de concursos e residências, tá? Então, muito cuidado. Às vezes você encontra aí orientação: ah, vamos ler o Brunner, vamos ler o Potter. Só que cada livro desse, gente, tem lá milhares de páginas. Então, se você for fazer isso, você vai perder muito tempo e não vai ter o direcionamento. Então, quando você vem para uma aula dessa aqui, a gente traz você e diz: olha, essa parte é importante, essa parte cai em prova, essa parte aqui já caiu, essa outra aqui não precisa se preocupar. Então, esse direcionamento é muito importante para a gente, tá certo? Então, vamos lá, então, começar com as doenças renais. Aqui eu coloquei as duas referências, o Brunner e aqui também as diretrizes clínicas do Ministério, tá? Primeira coisa, para a gente estudar clínica médica, gente, um dos requisitos é o quê? Anatomia e fisiologia. A gente tem que entender lá, dentro do módulo de anatomia e fisiologia, como que funciona o rim, quais são as suas funções, quais são os hormônios que o rim produz, como que ele controla a pressão arterial, como que ele vai aqui controlar os níveis de pH no sangue. Então, é muito importante entender a fisiologia para poder avançar na clínica médica, tá? Mas só revisando aqui com vocês, dentro das funções do rim, nós vamos ter a excreção de produtos finais de diversos metabólitos, inclusive os metabólitos aqui nitrogenados, né, que são provenientes da produção de hormônios. Entre eles, a gente tem aqui o sistema renina-angiotensina-aldosterona, fazendo parte aí o rim desse processo, bem como a eritropoietina, um hormônio aí que estimula a produção de células vermelhas do sangue. Controle do equilíbrio hidroeletrolítico, tá? Tanto no contexto aqui de reter e de liberar eletrólitos, quanto no contexto aqui relacionado à parte da água, né? Reter água ou liberar mais água, né? O rim vai sofrer influência aí do sistema endócrino, do hormônio ADH, para ver se vai reter água ou se vai liberar água. No caso, o antidiurético, ele faz aqui reter água no corpo, tá? Controle do metabolismo ácido básico. Para o controle do pH sanguíneo, nós vamos ter aqui a função do pulmão, com o controle da pressão arterial de CO2, e temos aqui a função do rim com o bicarbonato, né? Se pega bicarbonato ou se segura ou se solta, né? Se libera. E o controle da pressão arterial por meio do sistema renina-angiotensina-aldosterona, onde o rim também vai estar aí fazendo parte, tá? Com relação às doenças renais, para introduzir o nosso módulo de clínica médica, dentro de prova, o que é que mais cai aqui, o que é mais importante? Insuficiência renal, tanto aguda quanto crônica, são as duas formas aí de doenças renais que mais caem em prova, sem sombra de dúvidas, tá? E aqui a gente vai ter causas, tratamento, a questão aí da própria hemodiálise, diálise peritoneal, cuidado com fístula. Então, tudo isso aí é a parte top one de prova, tá? Glomerulonefrite, nefrolitíase e urolitíase. Aqui, infecção do trato urinário, também muito importante, muito cobrado em prova, no caso aí de doença renal, infecção do trato urinário alto, né? Pielonefrite, aguda e crônica. Síndrome nefrítica, síndrome nefrótica, também aqui ó, as duas vertentes de síndrome nefrítica e nefrótica cai bastante em prova, principalmente perguntando qual a diferença, tá? E como o rim tem a função de controlar o distúrbio hidroeletrolítico e o equilíbrio hidroeletrolítico e ácido básico, aqui acaba entrando também de forma complementar as questões relacionadas a doenças renais, tá? Vamos trabalhar cada um desses itens, associando aí os materiais do Ministério da Saúde com o Bruno, tá? Para começar aqui falando de clínica médica na função renal,
A primeira coisa eu falei para você assistir o vídeo de anatomia e fisiologia. E a segunda coisa é como que a gente vai fazer a avaliação de maneira geral aqui do nosso rim, tá? Então a gente tem o exame de urina, o exame de análise e sedimentos, né? Onde a gente vai ver aí se a liberação de substâncias que não deveriam estar sendo liberadas, como por exemplo glicose, proteína, né? Isso é sinal aí de que pode estar havendo alguma deficiência na filtração renal. Exame de laboratório. Eu tenho aqui produtos de excreção, ureia e creatinina, né? Então são dois marcadores importantes que vão mostrar para mim a questão da filtração renal adequada. Lembrando que a creatinina é um marcador mais usado em termos aí de controle da função renal, tá? E em relação a ser mais precoce, mais exato e mais sensível, nós temos a cistatina C, tá? Ela é um pouco mais cara em relação ao valor, mas ela é mais precoce, mais exata e mais sensível em relação à deterioração renal. Ela é uma proteína inibidora de protease. Então, ela é aí uma enzima que vai mostrar a função renal de forma melhor no contexto comparado aí com a creatinina, tá? A ureia, a gente vai monitorar aí porque nós vamos ter alterações neurológicas quando a ureia está alta e também alterações hematológicas, tá? Nós vamos ter aí discrasia sanguínea, dificuldade de coagulação sanguínea quando essa ureia está em valores altos, tá certo? Taxa de filtração glomerular é aqui uma medida importante para a gente, inclusive, classificar a insuficiência renal crônica em estágios, né? O nível lá do estágio vai definir de acordo com a taxa de filtração glomerular. Lembrando que nem toda insuficiência renal crônica vai ter a taxa de filtração glomerular alterada. O estágio 1, por exemplo, a gente só tem uma lesão estrutural renal vista nos exames de imagem. Mas na hora que a gente faz o exame de taxa de filtração glomerular, não chega a alterar. Isso, inclusive, é uma pegadinha de prova dizendo que todos os estágios da insuficiência renal já têm a taxa de filtração glomerular alterada. É errado a questão, tá bom? Então preste atenção que a gente já vai trazendo umas dicas para vocês aqui. E para avaliar a função renal de maneira geral, os eletrólitos aqui são importantes, porque o rim também ele controla o que vai ficar, o que vai sair. E isso aí acaba influenciando a medida da função renal. Claro que quando o rim não está funcionando, esses eletrólitos eles vão ser acumulados no nosso corpo e isso vai gerar também intoxicação. É o caso aqui principalmente, assim, e o que mais cai em prova da hipercalemia, né? Que é aqui o aumento do potássio, também chamada de hiperpotassemia. Nesse caso, nós vamos ter alterações do ECG, onda T apiculada, e vamos ter a necessidade de tratar isso aí, porque pode gerar uma arritmia cardíaca e morte, tá? E, inclusive, é uma das situações em que demandam o uso, né, da hemodiálise de emergência numa situação de insuficiência renal aguda, é aqui o um indicador relacionado ao aumento do potássio, tá? Exames de imagem, eles vão ajudar a ver se tem obstrução, ver o tamanho do rim, ver se tem alguma alteração estrutural. Então, aqui em exame de imagem, por exemplo, a gente tem ultrassonografia de vias urinárias e também do sistema renal. Nós temos também tomografia, ressonância, né? Quando há aí a necessidade de alguma investigação patológica, né, em relação à célula renal, nós vamos ter uma biópsia renal, tá certo? Um procedimento que tem muito risco de sangramento, porque o rim é um órgão muito vascularizado, já caiu em prova. Qual é a maior complicação relacionada à biópsia renal? É o sangramento, certo? E a avaliação clínica da função renal pode ser monitorada por meio da avaliação do peso, tá? Quando o paciente tem uma insuficiência renal, ele não consegue produzir urina satisfatório, né? Retém muita água, faz aquele excesso de volume de líquido e isso acaba aumentando o peso de forma muito significativa. E aí esse paciente precisa ser pesado e monitorado em relação a isso. Aqui o Bruno traz para mim que o indicador mais acurado de perda ou de ganho de líquidos nos pacientes agudamente doentes é o peso. O peso diário acurado deve ser obtido e registrado. Um ganho de 1 quilo no peso é igual a 1.000 ml de líquido retido, tá? Essas proporções e números aqui são importantes para a gente. Essa informação da cistatina C eu peguei no Black Book, tá? Black Book de clínica médica, ok? Acrescentei aqui. Lá no SAR a gente usava muito ela. Conceitos. O Bruno, né, toda vez que ele vai trazer um capítulo para a gente, né, em relação a alguma doença, em relação a algum sistema, ele traz alguns conceitos. Eu não peguei todos,
mas peguei uns conceitos interessantes aqui para a gente discutir, inclusive a diferença de alguns conceitos aqui do Brunner para a Sociedade Brasileira de Urologia, tá? Citada inclusive no Black Book aqui de Clínica Médica. Então eu tenho aqui anúria, por exemplo, é o primeiro conceito que eu quero discutir com vocês. Lá no Brunner, anúria vai ser categorizada como débito urinário total inferior a 50 ml, certo? Mas a gente vai encontrar em outras literaturas menor do que 100 ml. Aqui vai ser o conceito de anúria. Oligúria, lá no Brunner, vai dizer que o débito urinário em 24 horas menor que 500 ml em 24 horas. E aí a gente vai ter a Sociedade Brasileira de Urologia e outras literaturas trazendo menor que 400 ml em relação à oligúria, tá? Inclusive a gente vai fazer questões que eu vou te mostrar aqui exatamente as bancas cobrando esse 400 ml com mais força do que o 500 do Brunner, certo? Azotemia é a concentração anormal de produtos nitrogenados no sangue, porque o rim não está conseguindo eliminar esses produtos nitrogenados e aqui eu vou ter o aumento aqui desses produtos, tá? Cilindros urinários são proteínas secretadas pelos túbulos renais lesionados, tá? Em tese, o que que aconteceria? Lá na filtração glomerular, onde a gente deixa passar o plasma para os túbulos renais, e nos túbulos renais a gente reabsorve aquilo que ainda pode ser útil e o restante transforma em urina. Ali, aquele glomérulo, quando ele está lesionado, ele deixa passar proteínas, né, que não deveriam ser passadas. E isso está associado com uma lesão renal, permitindo aqui a saída dessa proteína, que é uma substância grande, que em tese não passaria para a produção aí da nossa urina essa proteína, tá? E aí nós vamos encontrar por meio do EAS aqui cilindros urinários sendo representados aí por proteínas secretadas. Nefrotóxico é um outro termo que está aqui nos conceitos iniciais. Ela tem correlação aqui essa informação com substâncias, medicamentos ou ações aqui capazes de destruir o tecido renal. Então, por exemplo, uma picada de cobra, né? Aqui, crotálica da cascavel, ela é nefrotóxica, né? Inclusive, pode gerar aí alterações relacionadas à urina. A urina fica escura, tem lesão renal associado com esse tipo de picada de serpente, tá certo? Outra coisa que é nefrotóxica, além do veneno da cobra, nós temos também antibióticos, aminoglicosídeo e outros antibióticos que causam lesão renal. Anti-inflamatórios, principalmente de uso prolongado, de uso contínuo aí, são nefrotóxicos. Contraste, né, o contraste usado aí para fazer exames radiológicos também são nefrotóxicos, né, e acabam aí destruindo, causando necrose tubular aguda em relação ao nosso rim, e isso pode desencadear uma insuficiência renal aguda se for em grande intensidade, tá? Quando eu tenho aí um esmagamento ou alguma alteração relacionada à hemólise, né, são duas coisas que vão acontecer. Hemólise é a ruptura da hemácia. Aí eu libero hemoglobina e essa hemoglobina vai ser também tóxica ao tecido renal, ela fora ali da célula, tá? E aí a gente vai perceber no, na urina hemoglobinúria, que é a presença de hemoglobina na urina, tá? E aí também eu vou ter, no caso de esmagamento, queimadura, lesões importantes, aí, síndrome de compartimento, eu vou ter a liberação de substâncias que estão dentro da célula muscular, que é a mioglobina. E aí essa mioglobina também é tóxica ao rim, gerando uma miotoxicidade, tá? Então tudo isso vai estar dentro do pacote aqui de nefrotóxico, ok? Síndrome nefrítica. Quando eu falo em nefrítica, eu estou falando de inflamação. Então vai ter aqui uma inflamação no glomérulo. O que é glomérulo? Quando a gente vai lá no néfron, né? A gente tem a cápsula de Bowman, que é a cápsula mais rígida que envolve aqui os glomérulos, que são os locais onde tem os capilares sanguíneos, tá? Do capilar sanguíneo vai sair aqui o plasma para a cápsula de Bowman, que vai para os túbulos, túbulo proximal, né? Alça de Henle, túbulo contorcido distal, né? E aí segue para a pelve renal para produzir essa urina, tá? E esses glomérulos são os vasos sanguíneos que estão aqui para filtrar exatamente o nosso sangue, né? Ao redor desses túbulos aqui, gente, tem vasos sanguíneos que vão retomando algumas coisas que estavam no plasma para a corrente sanguínea, tá? Por exemplo, a glicose passa.
Só que na hora que a glicose passa, aqui nos túbulos já proximais, tem já os receptores que já vai captar essa glicose e voltar para o sangue. Epa, não é para sair você para a urina, não. E já pega lá de volta, 98% já é captada aí nessa parte já inicial, os outros 2% ao longo aí do processo de formação da urina. Então, a síndrome nefrítica é aquilo que vai gerar inflamação nesse tecido aqui glomerular, tá? Síndrome nefrótica vai ser um tipo de insuficiência renal, de alteração renal, com aumento da permeabilidade glomerular e proteinúria maciça. Então, quando eu falo nefrótica, você lembra da palavra-chave proteína, tá? E aqui vai estar liberando, né, o espaço para que a proteína venha a sair da urina por conta dessa lesão renal aí desencadeada. A gente vai destrinchar cada uma dessas situações, tá? Uremia. Uremia tem a ver com aumento da ureia no sangue, tá? Que é um excesso dessa ureia e outros produtos de degradação nitrogenados no sangue. Essa ureia alta, ela causa alterações neurológicas, tá certo? Confusão mental, por exemplo. E pode também gerar discrasia, alteração de coagulação sanguínea. Então, por isso que o paciente na insuficiência renal aguda vai passar um catéter, né? Catéter central para fazer aí a hemodiálise de emergência. E aí fica aquele hematoma ao redor do catéter, porque ele não tem uma coagulação sanguínea adequada quando está com a ureia alta. Isso influencia, tá? Isso já caiu em prova. Pielonefrite, aí tem a ver com inflamação na pelve renal. Insuficiência renal aguda, deterioração súbita e rápida da função renal, que é algumas vezes reversíveis. A gente vai estudar aqui, ainda hoje, a insuficiência renal aguda de forma aprofundada vai ser a segunda doença aí a ser tratada. A primeira serão as relacionadas aqui à nossa, aos distúrbios hidroeletrolíticos, que podem estar alterados na função renal. E depois a gente já vai para a insuficiência renal aguda, beleza? Glomerulonefrite, inflamação dos capilares glomerulares aqui, relacionando então a essa parte também aqui associada, tá? E a gente vai estudar cada terminho desse dentro da nossa aula. Aqui, só para a gente comparar, outras literaturas trazem anúria menor que 100 e oligúria menor que 500. Eu quero que você guarde esses dois, tanto o do Brunner quanto o da Sociedade de Urologia, e que também são discutidos em vários artigos, tá? Esses valores de anúria 100 e oligúria 400. Beleza. Com relação ao Ministério da Saúde, e aqui a parte da avaliação das doenças renais no contexto, né, do nosso perfil epidemiológico, é uma doença de grande impacto no sistema de saúde. Por quê? Porque eu tenho tanto alta incidência, principalmente conectado com a principal causa das doenças renais, que é o diabetes, sem sombra de dúvida. O que é que o diabetes faz? O diabetes, ele lesiona o endotélio renal dentro dos vasos sanguíneos ali, vai causando lesões, né? E junto com a hipertensão, que causa uma hipertrofia nos vasos sanguíneos das artérias renais, tá? Então, a hipertensão causa um endurecimento da artéria renal, né? E a diabetes destrói o endotélio internamente. Então, essas duas doenças são aí responsáveis pela questão aí da insuficiência renal com terapia de substituição renal sendo implementada, que é aqui a hemodiálise ou diálise peritoneal. Só que dentre as duas, isso cai bastante em prova. Quando eu falo bastante assim, gente, bota aí um asterisco no seu caderno. Então, diabetes é o primeiro lugar, sem sombra de dúvida, tá? Então, vou botar diabetes aqui o primeirinho. E o segundo motivo aqui de impacto do desfecho da doença renal associada a fatores de risco importantes, tá? É claro que tem também o tabagismo e outros fatores, né? Bem como também impactando as doenças cardiovasculares, mas as doenças renais também aqui estão envolvidas nisso. Alta mortalidade no contexto mesmo de óbitos por insuficiência renal, como também morbidade, porque isso diminui a qualidade de vida. É uma doença crônica que você vai aí se sujeitando mesmo a um sofrimento muito grande, principalmente quando está nessa fase de terapia de substituição renal, tá? Dificuldade na qualidade de vida, como a gente bem falou aqui, alto custo para os serviços de saúde, porque demandam procedimentos de alta complexidade e caros, né? Observe que é uma pessoa que faz hemodiálise ali,
quantas vezes ela vai ter que ir na semana no serviço de saúde, claro que depende do formato, do tipo de hemodiálise escolhida, né? Mas olha o custo que envolve, é muito alto, tá? Tanto a hemodiálise quanto a diálise peritoneal são modalidades caras para o sistema e necessárias, até porque é por longo prazo. Evidências de que estratégias de prevenção podem reduzir. E aqui entra o MEV também, que é a mudança de estilo de vida, tá? A gente vai indicar a terapia de substituição renal, hemodiálise, diálise, lá na fase 5, né? Na fase 5 eu tenho dois estágios, não dialítico e dialítico, tá? No crônico, né? No agudo vai depender do caso clínico ali na hora, mas a gente vai fazendo a hemodiálise aguda, né, imediata, para poder fazer uma limpeza e pode ser que a causa seja reversível, principalmente quando a causa aí tem relação com deficiência de volume, repõe volume, vai ajustando o rim, vai voltando à normalidade. Agora, quando ele vai deteriorando aos poucos, no caso da insuficiência renal crônica, nós vamos aí preparar esse paciente para nos estágios finais fazer a terapia de substituição renal, bem como também entrar na lista de transplante, né? Transplante renal, que é um órgão, inclusive, que pode ser transplantado de doador vivo. E a gente vai fazer um bloco especificamente sobre essas partes aí associadas como hemodiálise, diálise peritoneal, transplante de rim, enfim, biópsia de rim. A gente vai fazer aí uma abordagem bem completa do que cai em prova em relação a essa nossa disciplina de clínica médica e doenças renais, tá? Beleza, então aqui, dentro dos fatores de risco para as doenças renais crônicas, nossa fonte é também a diretriz do protocolo clínico e diretrizes terapêuticas. Eu tenho o diabetes, está em primeiro lugar, como eu já tinha conversado, hipertensão, idosos. Idosos, eu quero botar um asteriscozinho, tá? Fisiologicamente, o idoso ele tem alteração da taxa de filtração glomerular. E é por isso que a gente vai ter que ajustar doses de medicamentos para o paciente idoso, tá? Paciente idoso, por exemplo, antipertensivo, metade da dose. Por quê? Como o rim vai funcionar mais lentamente, ele vai eliminar a urina mais lentamente e aquela medicação vai circular no meu sangue por mais tempo, agindo, né, tendo aí um aumento do tempo de ação no idoso. Então, todo paciente que tem insuficiência renal, seja ele idoso ou não, ou o paciente idoso de forma fisiológica, eu preciso ajustar a dose de medicação para poder não prejudicar o rim e também os efeitos do próprio remédio, né? Por exemplo, paciente idoso vai lá e toma um antipertensivo na dose de um adulto. O que é que vai acontecer? Hipotensão, queda, morte. Como assim, professor? É idoso, morre de morte, morre de queda, morre de morte, foi ótimo, né? Morre de queda muito fácil. Bateu a cabeça, um TCE, as suturas cranianas são muito unidas, né? Então, assim, é uma das causas, é a hipotensão. É o mau tratamento da hipertensão. Você chega lá, paciente idoso nem é hipertenso às vezes, está com a pseudo-hipertensão, a pessoa não faz o teste da manobra de Osley, não sabe que é aqui uma pseudo-hipertensão e taca remédio diurético de preferência, né? Porque aí o idoso levanta para ir no banheiro de noite, não é orientado a tomar aquele remédio durante o dia ou então usar um remédio que seja mais adequado para o quadro dele. Aí o diurético aumenta o diabetes do idoso, aumenta a produção de urina, ele tem que levantar mais vezes para ir ao banheiro, o risco de queda está aqui, e baixa a pressão dele, que ele nem era tão hipertenso, o problema era a pseudo-hipertensão que estava ali parecendo alta. Ou seja, faz hipotensão, olha quanta coisa, quanta iatrogenia aqui, uma ação só, passar um antipertensivo na dose normal, e ainda um antipertensivo errado, e ainda o antipertensivo que não precisava, porque era simplesmente um enrijecimento da artéria, uma pseudo-hipertensão. Então, o público idoso, gente, tem que ter um cuidado todo especial para tratar qualquer coisa. A gente tem que levar em consideração essa função renal, que já vai estar diminuída, depuração renal, e o remédio vai circular por mais tempo. Eu tenho que ajustar a dose para esse idoso, porque tudo isso pode gerar iatrogenias e levar a complicações graves, tá? Portadores de obesidade, eles também vão ter aqui fator de risco para doença renal, tá? Principalmente IMC maior que 30, que é aqui justamente a classificação, né, de obesidade. Histórico de doença do aparelho circulatório, doença coronariana, acidente vascular cerebral, doença vascular periférica, insuficiência cardíaca. História de doença renal crônica na família. Tabagismo. Tabagismo é um fator de risco para centenas de doenças, né? Então, aqui, dentre elas, tem a doença renal, ela torna aí a artéria mais rígida também, é por isso que ela também é fator de risco. E o uso de agentes nefrotóxicos,
que nós já conceituamos lá na parte de conceitos iniciais, tá? Dentre eles, nós temos aí os contrastes de exames, antibióticos, quimioterápicos e vários outros medicamentos nessa categoria também de nefrotóxico, tá? Beleza. Vamos para o próximo bloco, trabalhar aqui o resumo do Brunner dos distúrbios hidroeletrolíticos, tá certo? Esse bloco foi introdução das doenças renais, quais são as principais doenças renais que nós vamos trabalhar nessa disciplina. Falamos aqui do impacto econômico e aqui epidemiológico dessa doença que tem aumentado, principalmente a conexão com o diabetes, que é importante. Falamos quais são os fatores de risco, falamos as literaturas e conceitos básicos aqui dentro dessas doenças renais na introdução. Vem, vem, vem comigo no próximo bloco com os distúrbios hidroeletrolíticos aqui, de forma bem resumida e bem simples, para a gente entender qual distúrbio, qual a manifestação, qual o tratamento aqui. Beleza? Modo turbo ativado? Então vamos junto. Fala galera, estamos aqui estudando as doenças renais no contexto da clínica médica e nesse bloco a gente vai ver aqui a relação do rim com os distúrbios hidroeletrolíticos. Quando eu falo de hidro, eu estou falando de líquido, né? Onde eu posso ter tanto excesso de líquido aqui no nosso corpo, quanto déficit de líquido aqui, né? E o eletrólito, da mesma forma, eu posso ter o excesso ou déficit. Lá no início do capítulo do Brunner, quando fala de doenças renais, ele traz essa tabela. E foi essa tabela que eu copiei aqui para a gente poder discutir e pegar o que é importante, que cai em prova e colocar a nossa estrelinha linda aí, tá certo? Então vamos aqui para a primeira tabela, porque nós vamos falar de várias. A primeira delas, nós vamos falar do déficit de volume de líquido ou excesso de volume de líquido, tá? São dois problemas aí associados que a função renal pode estar contribuindo, tá? Principalmente o excesso de volume de líquido quando o rim tem aí uma dificuldade de eliminar a urina e dessa forma acaba gerando esse edema no nosso corpo, tá? O déficit de volume de líquido, ele é aqui manifesto quando ocorre uma perda de peso aguda maior ou igual a 5%, diminuição do turgor da pele, mucosas secas, oligúria ou anúria, aumento do hematócrito, do nível de ureia, desproporcionalmente, e aumentado em relação ao nível de creatinina e pode gerar também hipotermia. Quando que eu vou ter um déficit de volume de líquido, gente? Quando o paciente tem uma insuficiência pré-renal aguda, tá certo? Por deficiência de volume, tá? Vamos dizer, o paciente está com uma síndrome hemorrágica, né? Tá ali sangrando muito, ou o paciente está vomitando e com diarreia muito forte. Isso vai diminuir o volume de líquido no corpo como um todo. Isso vai ter impacto no rim? Vai. Porque o rim é o órgão mais bonzinho que existe para todo mundo. Por quê? Porque ele diz assim, olha, não precisa de líquido aqui não. Vai lá, deixa o líquido lá para o coração, para o cérebro, né? Eu sou muito bonzinho. Então ele vai fechar aqui as arteríolas dele e vai deixar ele prejudicado ali sem sangue para poder salvar o coração e o cérebro, tá? E com isso o rim acaba sendo prejudicado e pode gerar uma necrose tubular por falta de sangue suficiente, no caso aí do paciente, por exemplo, com um choque séptico ou com uma hemorragia aqui associada, né? Ou aqui com diarreia, vômito. Então esses problemas aí conectados pode gerar alteração em relação ao volume de líquido, tá?
No contexto do choque séptico, especificamente, tem duas fases, ele é bem mais complexo no contexto de alterações aí no choque séptico. Vamos aqui guardar os exemplos do déficit de volume de líquido associado com hemorragias, vômitos e aqui diarreia intensa, gerando aí uma queda desse fluxo sanguíneo para o rim, tá? Que vai se comprometer para poder deixar os outros órgãos mais nobres receber esse sangue, tá certo? Então ele vai ficar prejudicado. E aí, como que eu vou tratar a reposição de líquido por via oral ou parenteral? Esse déficit de volume de líquido, inclusive, é causa de insuficiência renal de motivo pré-renal, ou seja, o volume que está prejudicado para causar aqui alteração da função renal, tá certo? O outro lado é o excesso de volume de líquido, onde eu tenho aqui a deficiência desse rim em liberar aqui a urina adequadamente, e então ela vai ficar acumulada, o líquido aqui no nosso corpo. Então, qual é a manifestação clínica? Ganho de peso agudo, maior que 5%, a gente viu lá no bloco inicial, que um indicador e marcador importante para excesso de volume de líquido é aqui o peso do paciente, né? Porque a retenção de água aumenta rapidamente aqui esse peso, tá? Estertores, falta de ar, diminuição da ureia e do hematócrito, distensão das veias do pescoço, tá? No caso aqui, em relação à ureia especificamente, ela pode estar diluída pelo líquido que está sendo acumulado, tá? Mas se a causa for desse excesso de volume de líquido, uma insuficiência renal, essa ureia vai ficar aumentada no contexto aí da dificuldade do rim liberar essa ureia, tá? Depende aí da causa do excesso de volume de líquido, ok? Essa falta de ar e esse estertor vai ser quando uma insuficiência cardíaca está conectada com esse excesso de volume de líquido. Coração sobrecarregado, né, de líquido aqui, começa a deixar voltar líquido para o pulmão. E aí o pulmão fica encharcado, a gente vai sentindo aí as bases primeiro, né, vão ficando mais cheia de líquidos e a gente começa a ouvir, a escutar o crepto aqui na base e depois vai subindo à medida que o caso vai agravando, tá? E aí, o tratamento é restrição de líquido e de sódio, diurético e diálise. Com relação aqui à renal em si, eu posso ter um déficit de sódio, e esse déficit de sódio vai gerar náuseas, mal-estar, letargia, cefaleia, cólicas abdominais, apreensão e convulsões. E isso vai ser tratado de que forma? Dieta, soro fisiológico normal ou solução salina é hipertônica, que em algumas situações serão necessárias, tá? No contexto aqui do excesso de volume de líquido, gente, só para explicar aqui, a distensão da veia do pescoço é a jugular. Coração do lado esquerdo está cheio, sem conseguir dar conta daquele volume de líquido, volta para o pulmão, para o lado esquerdo. O lado direito volta para a jugular e para o abdômen, formando ascite, né? Edema de membros inferiores e tubo, né, da pele vai ficar alterado e a distensão da jugular. A jugular ela é avaliada com o paciente em 45 graus, com a elevação da cabeceira em 45 graus, e você vê aqui a veia cheinha, tá? Justamente porque o coração não está dando conta de bombear aquele excesso de volume de líquido circulante, tá? Turgência de jugular, isso aí. Excesso de sódio, como é que vai manifestar aqui pra gente? Mucosas secas e pegajosas, muita sede, língua seca e áspera, febre, inquietação, fraqueza e desorientação. O sódio, a gente vai ter aqui o valor dele normal e é um dos que mais cai em prova, né? O sódio e potássio, de 135 a 145, tá? E o tratamento líquidos diuréticos, restrição dietética aqui, relacionando a esse tipo de eletrólito especificamente, tá? Essa parte do sódio, gente, falar em sódio e potássio, são os dois eletrólitos mais relevantes aí pra gente, que a gente tem que ter cuidado com relação a eles, tá? O potássio é o segundo eletrólito que a gente vai trabalhar aqui, também de grande importância, tá? É um dos mais importantes aqui pra gente, é esse.
onde eu vou ter aqui, ó, manifestações, anorexia, distensão abdominal, o déficit, né? Ilho paralítico, fraqueza muscular, alterações no ECG e arritmias. Tanto o déficit quanto o excesso de potássio, tá? Vão gerar aí pra gente alterações de ECG, tá? O que é mais comum na insuficiência renal aqui? O mais comum na insuficiência renal é justamente aqui o excesso de potássio, tá? O valor normal de potássio, gente, pode variar de repente, a depender da literatura, de 3,5 a 4,5 ou 3,5 a 5,5, tá? Então, aí é o valor normal em relação ao potássio. E muito cuidado com o nome do potássio, porque eu vou falar aqui hipercalemia ou hipocalemia ou hiperpotassemia, tá? E as bancas, principalmente a banca CESP e várias outras, elas tentam confundir com cálcio, tá? Porque hipo é calemia, hiperkalemia de cálio, né, de potássio, e aí a gente não pode confundir isso com o cálcio. Na hora que você vir esses termos, você, ó, exoftalmia, arregala o olho assim, ó, igual quem tem hipertireoidismo, olho arregalado assim, né? Deixa eu olhar com calma para poder ver o que é que tá falando, tá bom? No caso do excesso de potássio, vai causar aqui diarreia, cólica, náusea, irritabilidade, fraqueza muscular e alterações aqui no nosso ECG. Entre essas alterações, a elevação da onda T, tá? Ela fica uma onda mais apiculada. Enquanto déficit, eu vou repor potássio. No excesso, eu vou restringir esse potássio, né? Vou usar aqui diurético, vou usar glicose, insulina e bicarbonato de sódio. Glicose e insulina, que é uma solução aqui polarizante, ela vai servir para trocar o potássio do meio extracelular, que está dentro do sangue, para o meio intracelular. Eu tenho que ganhar um tempo com isso, ganhar um tempo trazendo potássio para dentro da célula, que é onde ele deve ficar mais forte do que no extracelular, que é no sangue, porque ele alto no sangue, ele causa arritmia. E aí, enquanto isso, eu vou descobrindo a causa e vou fazendo aqui o cuidado para diminuir esse potássio, tá? A causa pode ser até uma iatrogenia, por causa do soro que tá ali com potássio em excesso, né? Ou aqui uma insuficiência renal que não está permitindo essa drenagem e essa limpeza adequada em relação ao potássio gerado no nosso corpo, tá? Tratamento, então, vai estar fazendo essa substância polarizante, tá? E também no caso aí mais grave, também uma hemodiálise de emergência ou uma diálise, tá? No paciente, claro, que já tenha o catéter de Tenkoff para fazer uma diálise. E quem não tem catéter, tem que ser aí a hemodiálise mesmo, porque aí é o catéter central que vai ser utilizado, ok? Com relação ao cálcio, o déficit de cálcio e o excesso de cálcio. O déficit vai gerar aqui, ó, cólicas abdominais, musculares, estridor, espasmo carpopedal, reflexo hiperativo, tetania. Essa tetania, que é aqui uma contração muscular exagerada, ela gera dois sinais de Schivosteck e Trouzel. Deixa eu te mostrar logo esses sinais aqui, como é esse sinal de Schivosteck, né? A gente faz uma percussão no nervo facial, e aí a gente vai ter, né, uma alteração em relação a uma contração dos músculos perilabiais do mesmo lado, tá? Então é pesquisado pela percussão do nervo facial em seu trajeto anteriormente ao pavilhão auricular, sendo que nos casos de hipocalcemia, observe-se uma contração dos músculos perilabiais do mesmo lado, tá? Então, déficit de cálcio pode gerar isso, e também o sinal de Trouzel, que é o quê? É mais específico e consiste na observação de uma contração generalizada dos músculos do antebraço, com flexão do punho ou sinal de mão em parteiro, após a aplicação do esfigmomanômetro de pressão, cerca de 20 milímetros de mercúrio, acima da sistólica por 3 minutos, tá? Então, você faz ali a sistólica do paciente e coloca mais 20, espera 3 minutos e vê se vai ter essa contração, tá? Para você diferenciar em relação a esses dois, você vai fazer o seguinte: Trouzel, você vai lembrar de tensiômetro, tá? Que é o teste do tensiômetro, tá? E Schivosteck é o teste do nervo facial. Os dois aí associados ao déficit de cálcio, tá?
Com relação ao cálcio, a gente tem aqui valores em milha equivalente e em valores em, em outra unidade aqui, que é o ml, né? Milha equivalente em ml, tá? Em relação aqui ao cálcio, eu vou ter o valor de 4,5 a 5,5, tá? Em milha equivalente. E ml eu vou ter de 9 a 10,5 aqui nos exames laboratoriais. Essa última medida é o que aparece, tá? E aqui, no caso de déficit de cálcio, o que é que eu vou fazer? Repor esse cálcio, tá? Dieta, reposição de sal de cálcio por via oral ou parenteral. No caso do excesso de cálcio, né, eu vou ter aqui como sintomas dor óssea profunda, dor no flanco, fraqueza muscular, reflexo tendíneo profundo, deprimido, constipação, náusea, vômito, confusão, comprometimento da memória, poliúria, polidipsia, alterações no eletro. A questão do cálcio, aqui eu preciso, para tratar o excesso, reposição de líquido, etidronato, pamidronato, mitramicina, calcitonina, glicocorticoide e sais de fosfato. Então, aqui são os tipos de tratamento, né, que o Brunner traz para a gente em relação a esse nosso eletrólito, tá? E claro que eu preciso tratar a causa, né? O que que está gerando esse excesso de cálcio, né? E isso que precisa ser tratado. O que eu botei aqui de negrito é porque é o mais comum de acontecer nas insuficiências renais. Excesso de potássio, déficit de sódio e déficit aqui de cálcio, tá? Esses dois sinais caem em prova, não só caem, como despencam. E eu preciso que você guarde isso. Dentre esses dados aqui de distúrbio hidroeletrolítico, sódio e potássio são os que mais caem. Depois vem o do cálcio. E o do cálcio com foco nesses sinais aqui, tá? Relacionados à tetania, tá certo? Potássio cai valores, sódio cai valores, cai a parte também de alterações do eletro, né? O potássio como uma alteração mais importante da insuficiência renal. Então, essas informações são as mais importantes, tá? Aqui, agora nós vamos para outras alterações nas doenças renais. O déficit ou excesso de bicarbonato podem estar associados aí com uma alteração na função renal, tá? Déficit de bicarbonato vai gerar cefaleia, confusão, sonolência, aumento da frequência e profundidade respiratória, tentando compensar aqui, né, a questão do déficit do bicarbonato. Bicarbonato é uma substância básica e o gás carbônico é ácido. Então, se eu tenho déficit de bicarbonato, meu corpo compensa com uma hiperventilação, tentando buscar aqui compensar essa alteração. O bicarbonato em déficit, ele é uma substância básica, vai gerar uma acidose, tá? E eu vou hiperventilar para poder justamente colocar para fora, né, o CO2 e compensar essa acidose, tá? Então, déficit de bicarbonato, qual o valor normal de bicarbonato no sangue? 22 a 26, tá? Esse é o valor de bicarbonato. Déficit de bicarbonato menor que 22 aqui. Excesso de bicarbonato maior que 26. Excesso de bicarbonato é uma substância básica e vou gerar alcalose, né? E aqui vai gerar, no caso de déficit, náuseas, vômitos, pele ruborizada e quente. Nesse caso, reposição de bicarbonato e diálise. Excesso de bicarbonato, respirações deprimidas. Compensando aqui a alcalose, eu tento reter um pouco de CO2. Hipertonicidade muscular, tontura, formigamento nos dedos, das mãos e dos pés. Reposição de líquido, se houver depleção de volume, assegurar um aporte adequado de cloreto. Eu quero te dizer, gente, que não se desespere com essas informações. Professora, você sabe todos os sinais e sintomas decorados aqui de todos os distúrbios eletrolíticos? Sei não. E nem me preocupo em gastar energia em decorar isso aqui, gente. Porque na hora da prova, o que vai aparecer é os valores de sódio e potássio, os sinais e sintomas do déficit de cálcio. No caso do bicarbonato, a conexão dele com essas compensações do sistema respiratório relacionando à gasometria. Isso sim cai em prova, tá? Agora, se causa náusea, vômito, se causa isso, se causa aquilo, isso aí se repete em quase todos os eletrólitos. A gente tem que aprender a estudar e não
O que que vai acontecer? Eu vou fazer um monte de confusão, porque tem um monte de manifestação aqui, de um eletrólito com outro, que são iguais, e na prova não cai assim, e estou estudando errado. Tenho que estudar o que cai em prova. Sódio, potássio, o foco nos valores, o foco nos sinais e sintomas desses dois eletrólitos. No caso do cálcio, que eu te falei, esses sinais, de Trouzeau e de Chostec, né? Eu não sei se pronuncia assim, Chovostec. Não sei como pronuncia. Vou mostrar aqui como está escrito. Chovostec e Trouzeau, tá? É como eu falo. Mas eu não sei se está certo essa forma de falar aqui, tá? Outra coisa de problema aqui que eu quero que você memorize é isso. Se tem déficit de bicarbonato, eu tenho uma acidose. Se eu tenho uma acidose, o sistema respiratório tenta compensar aqui, ó, colocando mais gás carbônico para fora e hiperventila. Se eu tenho excesso de bicarbonato, eu vou gerar uma alcalose, né? E aí eu vou justamente ter aqui respirações deprimidas para reter um pouco de CO2 e tentar compensar. Déficit de proteína, perda de peso crônica, depressão emocional, palidez, fadiga, músculos flácidos e moles. E aí pode fazer dieta, suplemento nutricional, hiperalimentação, fornecer albumina. Mas no caso aqui, relacionando aqui a insuficiência renal, a proteína a gente vai ter que ver direitinho, né? Qual é o problema renal específico, porque tem problema renal que a gente tem que limitar aqui a ingesta de proteína, tá? Para justamente não gerar mais substância nitrogenada aí, principalmente na insuficiência renal, tá? Déficit de magnésio. Déficit e excesso aqui de magnésio. O magnésio vai estar normal de 1,5 a 2,5. O déficit vai gerar disfagia, que é a dificuldade de deglutir, cãibra muscular, reflexos hiperativos, tetania, sinal também, o mesmo sinal de tetania do cálcio, Chovostec ou de Trouzeau, positivo, formigamento dos dedos das mãos, arritmias e vertigens. Tratamento: dieta, terapia de reposição de magnésio oral ou parenteral. E excesso de magnésio, eu vou ter aqui rubor facial, náusea, vômito, sensação de calor, sonolência, reflexos tendíneos profundos, deprimidos. E é por isso que quando a gente repõe magnésio para evitar aqui crise convulsiva nas mulheres, né, a gente tem que monitorar aqui esses reflexos tendíneos, a respiração também, tá? Tem que ser ali monitorada. Pode gerar fraqueza muscular, depressão respiratória e parada cardíaca, tá? Então é muito importante cuidar dessa questão aqui do magnésio, né? Quando a gente está repondo esse magnésio, que uma das causas do excesso de magnésio é justamente a reposição nos pacientes aí gestantes, né? Que estão com síndrome hipertensiva, tá? Como que eu faço o cuidado aqui? Gliconato de cálcio, ventilação mecânica e diálise para diminuir esse excesso, tá? Quando eu falo no cálcio, gente, uma coisa importante lembrar é que a gente não avalia o cálcio sozinho, tá? Em relação aqui aos valores de forma isolada. Eu preciso avaliar junto com o paratormônio, eu preciso avaliar junto com a vitamina D e eu preciso avaliar junto com o magnésio, tá? O cálcio não é avaliado de forma isolada, tá? Se o PTH, por exemplo, o paratormônio estiver alto, pode indicar que eu tô com deficiência aqui de cálcio ou deficiência de vitamina D, tá? Se não tiver vitamina D, como que eu vou absorver o cálcio, né? Então, a gente não vai conseguir aqui ter o cálcio absorvido se eu tiver em falta da vitamina D, tá? E eu preciso do magnésio para transportar a vitamina D e assim a vitamina D ajudar na absorção do cálcio, tá? Então, é tudo muito interrelacionado, né? O que a gente tem aqui associado aos nossos eletrólitos, não é visto de forma isolada, principalmente aqui o cálcio nessa situação, tá? O último que a gente vai falar aqui é o fósforo, né? O fósforo na sua forma de fosfato aí, ele vai estar, que é o PO4, vai estar mais forte dentro das células, assim como o potássio, é uma informação que também cai bastante em prova, né? O potássio e o fósforo são aí eletrólitos mais do meio intra celular, certo? Esse fósforo,
em déficit pode causar dor óssea profunda, dor no flanco, fraqueza e dor muscular, parestesia, apreensão, confusão e convulsão. O que que eu vou fazer com déficit? Eu vou repor, tá? Suplementação. E o excesso de fósforo pode gerar também essa tetania, formigamento nos dedos das mãos e ao redor da boca, espasmos musculares, calcificações nos tecidos moles. E aí eu tenho que fazer restrição dietética, ligante de fosfato, soro fisiológico, solução de glicose e insulina, tá? Então, esses eletrólitos aqui são os que mais aparecem em prova. É importante a gente pegar os valores, pegar aqui as manifestações de forma mais sucinta possível, para a gente não se estressar e memorizar isso aqui tudo, tá? É claro que quando a gente começa a revisar, as coisas começam a entender melhor, né? Quando a gente começa a fazer questão e aquilo cai uma questão daquela forma, a gente começa também a memorizar melhor aquilo, tá? Mas não se estresse para memorizar tudo disso aqui, porque é um assunto que cai com a frequência baixa em relação a vários outros em conjunto, né? Mas quando cai, o que cai é: qual é o eletrólito mais comum no meio intracelular? Que é o potássio. Qual é o eletrólito mais comum no meio extracelular? É o sódio. Né? Isso vai ser mantido assim por meio da sonda da bomba sódio-potássio, a TPase, né? Qual é aqui o valor de normalidade do sódio e do potássio? Isso cai, tá? Então, 135 a 145, o do sódio e o de potássio 3,5 até 5,5. Você encontra aí esses valores na literatura. Então, isso é importante pra gente, tá? E o potássio aumentando aqui a onda T em relação ao eletrólito, ele também pode alargar o QRS no estágio mais grave aí, antes de evoluir para uma parada cardíaca, tá? Então, essas informações são as mais importantes relacionadas aos distúrbios hidroeletrolíticos. Não fique buscando aí informações exageradas nesse assunto e deixando de estudar outros assuntos que são mais importantes, como, por exemplo, o próximo que a gente vai falar, que é insuficiência renal. Esse aí despenca em todos os aspectos e a gente vai ver isso no próximo bloco. Vamos ligar o turbo e vamos juntos. Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui estudando as doenças renais. No bloco passado nós vimos aí a questão relacionada aos nossos eletrólitos e também a desidratação ou o excesso de líquido em relação ao nosso corpo, né? Foi um assunto muito importante para a gente no contexto não do quanto que cai em prova, mas para a gente entender que esse rim ele participa em relação aqui a reter esses eletrólitos ou liberar esses eletrólitos e isso vai influenciar no excesso ou aqui no déficit desses eletrólitos, tá? E todos esses eletrólitos, gente, eles participam em relação a alguma parte da bioquímica do nosso corpo. E se a gente tem o déficit aí desses eletrólitos, por exemplo, eu posso ter complicação. Então, por exemplo, o magnésio, ele ajuda em relação às enzimas, né? O funcionamento enzimático. Quando eu falo do cálcio, ele é extremamente importante para poder influenciar aqui na nossa contração muscular. Né, a falta do cálcio vai gerar alterações da contração muscular, por isso que a gente vai ter aquela tetania aqui associada. Alterações do sódio pode gerar edema cerebral. Também aqui é importante associar essas questões de maior relevância das funções associadas aí aos nossos eletrólitos. O sódio, ele participa também da condutibilidade do sistema nervoso, tá? E a falta dele pode gerar alteração nesse sentido. Então, tenta fazer também uma tabela igual essas que eu fiz aqui, ampliando um pouquinho com a função desses eletrólitos, tá? Só voltando aqui neles, com relação ao fósforo, tá? Que eu não coloquei o valor aqui de normalidade, 2,5 a 4, tá? O fósforo tem aqui uma função relacionada ao funcionamento neural e muscular. E ele tá mais presente no meio intra, tá? Do que no meio extra celular. Essa é uma informação também importante aqui pra gente, tá?
doenças renais podem alterar aqui o fósforo. O magnésio ele participa de atividades de enzimas, tá? Atividades enzimáticas aqui, tá certo? E a excitabilidade muscular também vai ser uma das suas funções. Por isso que esses eletrólitos que participam da atividade muscular vão gerar essa tetania, tá? Quando tem déficit. Tanto o cálcio quanto aqui o magnésio participam dessas atividades musculares. Observe que o fosfato também vai ter aqui, ó, parestesia, esse formigamento, né? E essa alteração aí muscular também, tá? O bicarbonato, como a gente já sabe, né? Vai gerar aí acidose ou alcalose e é importante para o equilíbrio ácido básico, tá? O cálcio a gente sabe que ele tem aí a sua ativação tanto na formação do osso, formação óssea, como também o cálcio ele vai estar participando ativamente da contração muscular. Quando ele está liberado ali no sarcômero, né, a gente vai ter o deslizamento das fibras, ok? O potássio ele tem aí a sua participação tanto na contração muscular quanto também no impulso elétrico, tá? O impulso elétrico vai estar sendo aí formado por meio desse nosso eletrólito tão importante e que vai precisar estar na função aí bem equilibrada para evitar essas arritmias cardíacas principalmente, tá? Beleza. Então vamos agora para a insuficiência renal aguda, depois da gente complementar o bloco passado, falando dos nossos eletrólitos, beleza? Na insuficiência renal aguda, aqui o Brunner traz como conceito que vai acontecer quando os rins são incapazes de remover os produtos de degradação dos metabólitos e de desempenhar suas funções reguladoras, né? A gente sabe que o rim controla a pressão, o rim elimina eletrólitos, ele participa do equilíbrio ácido básico, ele produz eritropoietina. Então, vários aspectos aqui da função renal vai ficar prejudicado, porque esse rim está aqui sem exercer a sua função ali por alguma causa, né? E dessas causas a gente vai ver que pode ser uma causa antes de chegar no rim, ou seja, uma hipovolemia, uma causa renal, que é lesão parenquimatosa mesmo dos néfrons, que é necrose tubular aguda, e uma causa pós-renal, que é uma obstrução do rim, né? Aqui da produção da urina por conta do ureter tá ali obstruído, por exemplo, tá? Algum cálculo maior ali, algum tumor, alguma coisa causando essa obstrução, gerando essa insuficiência renal chamada de pós-renal. Eu vou ter aqui um acúmulo de líquido, que é, no contexto aqui do nosso, da insuficiência renal, um edema sendo manifestado em relação à parte clínica, né? Eu vou ter aqui esse edema. Afeta a função endócrina, porque o rim ele produz aqui, por exemplo, a substância endócrina, que é a eritropoietina, que vai estimular a medula óssea a produzir as nossas células vermelhas, por isso que vai gerar anemia. Altera aqui também a parte metabólica, por conta em relação a manter ou liberar o bicarbonato, né, quando o rim aí está deficiente, e eu tenho aqui, ó, também, por conta do próprio bicarbonato, alteração no sistema ácido básico, tá? E hidroeletrolítico também vai estar prejudicado, ok? Eu vou gerar também anemia, tá? Mas isso é mais a longo prazo, não é de forma tão aguda, tão imediata. A insuficiência renal aguda refere-se a uma rápida perda da função renal, ocasionada, então, pela lesão no rim, tá? Uma das causas, no caso, né? Na insuficiência renal de causa renal. Com relação ainda ao conceito, o Brunner traz que a ira caracteriza-se por elevação do nível sérico de creatinina de 50% ou mais nos valores de referência. Qual o valor aqui de referência para creatinina? Inferior a 1. Anota aí, porque onde tem número tem questão aqui para a gente, tá? O volume urinário pode estar normal ou podem ocorrer alterações. Ou seja, eu posso ter uma insuficiência renal com volume urinário normal? Posso. Coloco estrelinha aqui que isso cai em prova, certo? As alterações possíveis consistem em oligúria, e aí o Brunner traz como menor que 500, não oligúrica, superior a 800, ou anúrica, inferior a 50. Né? A gente chamou sua atenção lá no módulo inicial, em relação aqui à anúria, em outras literaturas, 100 ml em 24 horas, e
Oligúria 400 ml em 24 horas, ok? Tem aqui um sistema Rifle-Akin de definição e classificação da lesão renal aguda, que tem como critério para definição de lesão renal aguda uma redução de volume urinário abaixo de 0,5 ml por quilo de peso por um período superior a 6 horas, tá? Esse é o critério, não tá no Brunner, né? Tá no artigo aqui, abordagem clínica da oligúria, trazendo para gente o que é o conceito de lesão renal aguda no contexto da clínica da produção urinária ali do débito urinário, 0,5 ml por quilo de peso por um período superior a 6 horas. Agora volta para o Brunner. Vamos para causas reversíveis. Causas reversíveis da insuficiência renal aguda, hipovolemia. Isso acontece no choque hipovolêmico, por exemplo, né? Por causa aí de sangramento, diarreia ou vômito. Hipertensão aguda, intensa. Redução do débito cardíaco e insuficiência cardíaca. Obstrução do rim ou do trato urinário inferior por tumor, coágulo sanguíneo ou cálculo renal. Obstrução bilateral das artérias ou veias renais. Então, são causas que, se eu corrigir, vai aqui ajudar no retorno da função renal, tá? Pré-renal. Pré-renal, agora a gente vai falar das categorias, né, em relação aí ao nosso rim. Eu vou ter as causas da insuficiência renal aguda, chamada de pré-renal, renal ou pós-renal. Isso cai em prova? É uma das partes que mais cai na insuficiência renal, gente. Caiu na minha prova da CLDF 2018. Pré-renal, diminuição de volume. O rim ele fica muito prejudicado quando diminui o volume, porque ele tende a ser muito bonzinho, liberar sangue para outras partes e ele nos incomoda com ele, né? Renal, próprio rim. Necrose tubular aguda é a palavra-chave. E pós-renal, a palavra-chave é obstrução. Obstrução do fluxo ali de urina, gerando hidronefrose. E a hidronefrose, que é a água dentro do rim, vai causar lesão renal, tá? Então, a causa pré-renal que eu tenho é a hipoperfusão, tá? Então, distúrbio de depleção de volume, vasodilatação extrema, tá? Não é só vasoconstricção. Essa vasodilatação extrema é aquilo que eu te dei como exemplo da sepse, tá? Então, a sepse, ela gera essa vasodilatação extrema, também pode causar uma lesão pré-renal, porque aí o sangue fica mal distribuído no corpo todo e não funciona em comprometimento do desempenho cardíaco. A maioria das causas de insuficiência renal na UTI é aqui dentro da causa pré-renal, tá? Principalmente quando o paciente está em choque, você ainda vai contribuir mais ainda com essa vasoconstricção, com as drogas vasoativas, para priorizar mesmo coração e cérebro, e diz assim: rim, tô nem aí para você agora, aguenta um pouco aí. E aí mais vasoconstricção e acaba potencializando essa insuficiência renal pré-renal, porque a gente está querendo manter a vida do paciente, tá? Exemplos aqui de insuficiência pré-renal trazido pelo Bruno: depleção de volume, hemorragia, perdas renais com diuréticos aqui em altas doses, vômito, diarreia, comprometimento da eficiência cardíaca, como no infarto agudo, insuficiência cardíaca, arritmia, choque cardiogênico, porque também vai ser um tipo de choque, né, cardiogênico, que também está conectado com vasoconstricção periférica e renal, vasodilatação em consequência de sepse, anafilaxia, medicamentos antipertensivos ou outros medicamentos que provocam essa vasodilatação no nível extremo, tá? Categoria agora intrarrenal. Intrarrenal quer dizer renal, insuficiência renal de causa renal. Qual é a palavra-chave? Lesão parenquimatosa. O que é o parênquima de um órgão? Parênquima é a parte funcional. Então, no pulmão, o parênquima é a parte onde está ali os alvéolos, tá? No rim, o parênquima é onde está os néfros, onde está produzindo ali a sua função ali para que ele existe, que é para filtrar o sangue e produzir urina, tá? Então, a lesão parenquimatosa é a necrose tubular aguda, é a lesão no néfron, tá? Então, lesão parenquimatosa dos glomérulos ou túbulos. Glomérulo mais túbulo junto forma o néfron. Lembra que eu falei que o néfron, ele é a junção aqui da cápsula de Bowman, né? Eu tenho aqui as artérias
entrando e saindo, arteríola entrando aferente, saindo eferente. Aqui eu vou emaranhar um monte de capilar, por onde o sangue vai passar devagarzinho, a baixa pressão, para que ele saia dessa minha cápsula de Bowman, né? Aí, e vá para o túbulo. Túbulo contorcido proximal, a alça de Henle, túbulo contorcido distal, né? Então, isso aqui, né, é o nosso néfro. O glomérulo é esse aqui dentro, certo? Túbulo é esses túbulos contorcidos proximal, distal, alça de Henle, né? Então, quando eu tenho lesão nessa estrutura do meu néfro, eu tô com insuficiência renal, tá? Isso vai acontecer quando gera queimaduras, lesões por esmagamento. Por quê? Quando eu tenho queimadura, eu tenho destruição de célula muscular, eu libero mioglobina e a mioglobina é tóxico para o rim, tá? Quando eu tenho esmagamento, eu também vou ter aqui liberação de substância dos nossos miócitos, das células musculares, né? Isso vai gerar essa mioglobina. Inclusive, gente, isso vai gerar o quê? O que a gente chama de rabdomiólise, né? Rabdomiólise é justamente isso. Essa liberação dessas substâncias celulares dentro, soltas ali no vaso sanguíneo, chegando no rim e causando esse prejuízo. No caso aqui do esmagamento, essa rabdomiólise vai aqui ser causada por essa mioglobina, né? Que vai estar liberada, vai causar insuficiência renal, tá certo? E aí o nome disso vai ser chamado de rabdomiólise. A gente precisa de hidratar muito esse paciente para poder não causar essa lesão renal aí associada à presença dessa mioglobinúria, que é a mioglobina dentro da urina, tá? Infecções pode causar lesão renal. Reações transfusionais também pode causar lesão renal. Ou nefrotoxicidade causada por uma picada de cobra, causada por um antibiótico, né? Um anti-inflamatório de longo prazo, vai gerando essa nefrotoxicidade. E isso vai causando essa necrose, morte tubular aguda, NTA. É aqui o nosso nome, tá? Sintomas: diminuição da taxa de filtração glomerular vai acontecer, azotemia, mas pode ser que a função renal, em termos de produção de urina, esteja às vezes normal, tá? Não necessariamente vai estar alterado. Azotemia, que é aumento das substâncias nitrogenadas, e desequilíbrio hidroeletrolítico. Insuficiência intrarrenal. Vamos para causas. Aqui são as causas da insuficiência renal aguda por causa do próprio rim. Então, isquemia renal prolongada, em consequência de nefropatia por pigmento associado à ruptura de células sanguíneas, contendo pigmentos que, por sua vez, vão provocar oclusão das estruturas renais. Então, quando eu tenho ruptura da minha célula muscular, eu libero aqui mioglobina, que vai ser chamado de mioglobinúria porque ela vai estar presente na urina, tá? Isso ocorre em traumatismo, esmagamento e queimadura. Isso cai em prova, isso despenca, tá? Essa questão aí gerando a rabdomiólise, tá? E quando eu tenho a ruptura nas reações transfusionais das hemácias, né, eu vou ter aqui hemoglobinúria, que também vai causar insuficiência renal, tá? Tanto na reação transfusional diversa, né, que gera essa lise das hemácias, como na anemia hemolítica do recém-nascido, por exemplo, né, da doença da eritroblastose fetal, quando a mãe aqui é RH negativa, a criança é positiva e produz anticorpo aí contra as hemácias do bebê, o bebê nasce com problemas de anemia hemolítica aí por conta disso, né, incompatibilidade do sistema sanguíneo com a mãe. Outros agentes que vão gerar toxicidade no rim, causando essa lesão intraparenquimatosa renal, são os antibióticos aminoglicosídeo, como a gentamicina, tobramicina, contrastes radioopacos, metais pesados, como chumbo e mercúrio, associando aqui também, ó, a acidentes relacionados à saúde do trabalhador, essa intoxicação aguda de chumbo pode gerar isso. Solventes e substâncias químicas também podem gerar insuficiência renal aguda. Agentes anti-inflamatórios, e esse aqui de forma mais contínua, né? E também inibidores de enzima conversora de angiotensina, isso de uma dose mais alta, tá? De uma maneira geral, os inibidores de enzima conversora, eles não são aí nefrotóxicos de maneira rotineira, tá? Processos infecciosos, pielonefrite aguda,
e glomerulonefrite aguda, desencadeando a insuficiência renal por conta dessa inflamação aqui na pelve renal e aqui nos glomérulos. Pós-renal. Então eu tenho aqui o meu rim. Eu tenho a artéria que chega trazendo sangue. Se tiver diminuição desse volemia aqui, é pré-renal. Se tiver alteração no rim, é intraparenquimatosa, intra-renal. E se tiver obstrução aqui, no ureter, impedindo da urina descer, eu vou levar a lesão que a causa vai ser pós-renal. Então, vai ser por obstrução do trato urinário, como a que ocorre em consequência de cálculos, tumores. Posso ter um tumor aqui comprimindo o ureter por fora, ou eu posso ter um cálculo preso aqui, estenoses, hiperplasia prostática ou coágulo sanguíneo, gerando o aspecto macro da obstrução do trato urinário, tá? Causas de insuficiência pós-renal é a obstrução. E aí vem essas causas aqui associadas na explicação do próprio motivo aqui da insuficiência pós-renal. Aqui nós vamos ver algumas formas de prevenir a nefrotoxicidade do contraste. A gente viu isso na aula de procedimento de enfermagem, na aula de exames por imagem. A gente fez um bloco só de contraste. Quem quiser aprofundar, vai lá e vê essa aula, tá? Que a gente fez sobre exames de imagem, ficou muito legal e a gente viu tipos de contraste. Qual é o contraste específico que é mais nefrotóxico? Aqui no contexto da clínica médica, o objetivo é só trazer aqui o que fazer, né, para evitar que o uso desse contraste cause aí essa nossa insuficiência renal de forma mais objetiva. Mas lá você pode aprofundar isso aí, beleza? Uso de baixas doses de contraste, ou seja, usar o mínimo necessário. Evitar repetir exames em intervalos curtos, principalmente se for idoso, tá? Evitar contraste de alta osmolaridade, evitar desidratação das células renais, então priorizar aí, né, a nossa hidratação, tá? Evitar o uso de anti-inflamatório, porque já é outra bomba aqui, nefrotóxica também. Fazer expansão volêmica com soro fisiológico. Algumas literaturas defendem ele na forma isotônica, 0,9%. Outros na forma hipotônica, 0,45%, para gerar uma hidratação celular, tá? Uso do Fluimucil, que é a acetilcisteína. Uso de contraste não iônico de baixa osmolaridade, né, o tipo de contraste que menos causa insuficiência renal. E algumas literaturas, como o Bruno, traz para a gente também o uso de bicarbonato, que é protetor aqui em relação à nefrotoxicidade do contraste aqui, para evitar insuficiência renal, tá? Resumindo aqui, adoro tabelas, amo tabelas, né? Vocês sabem disso, que as minhas aulas todas eu vou no meu resumo do caderno fazendo em formato de tabela. Eu tenho aqui a causa, no caso pré-renal, hipoperfusão, tá? Gerando a hipofunção renal por conta da baixa da perfusão, diminuição de volume. Intrarrenal, lesão parenquimatosa, necrose tubular aguda. Pós-renal, palavra-chave obstrução. Valor da ureia e creatinina vai estar aumentado nas três formas. E débito urinário no pré-renal sempre vai estar diminuído, porque a causa é justamente o volume diminuído. Na intrarrenal e pós-renal pode variar. Pode estar ou diminuído ou estar aí completamente vazio, né? Completamente anúrico ou aqui, se a gente pensar na anúria, menor do que 100 ou menor do que 50, de acordo aqui com o Bruno, tá? Estágios clínicos da insuficiência renal aguda. Eu tenho aqui esses estágios. O primeiro é o início, é a agressão inicial, é a causa inicial até o desencadeamento da oligúria. Depois eu tenho o período da oligúria, que é o volume inferior aí a 500 ml, se comparar com o Bruno, 500 ml. Nesse momento da oligúria, eu vou ter sintomas urêmicos, que são os primeiros a aparecer, tá? E também aumento do potássio. Aumento da ureia, creatinina, ácido úrico, ácidos orgânicos e cátions intracelulares vão estar aumentados. Período de diurese, começa a melhorar aqui a produção de urina.
e recuperação, uma melhora da função renal que pode demorar de 3 a 12 meses aí, né? Já que a gente está falando de insuficiência renal aguda, que pode ter uma causa reversível. Com relação ao volume urinário e a osmolaridade, algumas provas cobram o valor de normalidade dessa osmolaridade, tá, gente? Que é aqui 1.010 a 1.025 comparada com a osmolaridade da água. Isso caiu numa prova do SARA, tá? Então anota aí o valor de osmolaridade normal da urina, tá? E do sangue. Eles são parecidos. Então, como é que tá isso aqui na insuficiência renal? O débito urinário varia desde um volume escasso, anormal, a gente viu isso aqui na tabelinha, comparando que ele pode estar diminuído quando é pré-renal, e nos outros dois eu posso estar diminuído, ou aqui às vezes até ainda numa fase inicial normal. Então eu tenho que varia desde volume escasso a normal. Pode haver hematúria, se a lesão for parenquimatosa, pode gerar esse sangramento, gerando hematúria, né? E a urina apresenta uma baixa densidade específica, em comparação com o normal, então menos do que 1.010 a 1.025. Manifestação precoce da lesão tubular consiste na incapacidade de concentrar a urina, tá? Então aqui é uma manifestação precoce. Então por isso a osmolaridade fica aí alterada, diminuída. Ureia e creatinina vão estar aumentados, né? Porque uma das funções dos rins é justamente tirar esses produtos, né, da degradação da proteína, ureia e creatinina. E aí se o rim não está funcionando, eles só vão aumentar. Em uma taxa que depende do grau do catabolismo, que é a decomposição das proteínas, depende da perfusão renal e do aporte dessa proteína. Níveis séricos de proteína são úteis para monitorar a função renal e também a progressão da doença vai ser monitorada aqui pelo uso dos valores da creatinina, tá? Aumentando aqui com a lesão glomerular. É claro que não é só aqui a creatinina, tem a taxa de filtração glomerular, tem a cistatina C, né? Tem outros valores aí que serão observados, né, e avaliados no contexto macro do nosso paciente, tá? Hiperpotassemia é uma outra coisa importantíssima aqui pra gente, que você não pode deixar de registrar. Então, quais são aqui as fontes de potássio que nós temos? O próprio catabolismo tecidual normal, o alimento que nós comemos que tem potássio, presença de sangue no trato gastrointestinal ou transfusão de sangue, principalmente se essa transfusão de sangue tiver associada com o sangue colhido há muito tempo. A gente sabe aí que nós temos uma validade do concentrado de hemácia, que são muitos dias, né? E aí, dependendo do conservante, pode chegar até 40 dias, 42 dias, 35 até 42 dias. E esses conservantes que vão manter as células vivas, ao mesmo tempo essas células vão envelhecendo em termos de acúmulo de potássio ali, tá? Então, ao mesmo tempo que eu vou, vai sendo útil, claro, aquele sangue até o momento que ele é útil, mas quanto mais velho, aí o sangue, maior quantidade de potássio nele, tá? Eu quero dizer isso. Se também usar algumas medicações que têm potássio, como a penicilina potássica, e deslocamento extracelular em resposta a uma acidose metabólica, por exemplo, uma cetoacidose diabética, o potássio sai de dentro da célula e vai para o sangue, aí faz uma hipopotassemia. Então a gente vai ter aí uma falsa sensação de potássio alto e é importante cuidar disso para poder manter aí a solução polarizante de insulina com glicose para fazer a troca dessa insulina com potássio, voltando aí o potássio para o meio intracelular e normalizando, né, e vendo como é que tá esse potássio de fato na corrente sanguínea, tá? Com o declínio da taxa de filtração glomerular, e a diminuição, o rim está filtrando menos, e de qualquer forma, como ele está filtrando menos, ele vai aqui produzir menos urina ou oligúria anúria, os pacientes correm risco de hiperpotassemia, um outro fator que vai potencializar, porque eu não estou colocando para fora aqui o potássio, tá? O catabolismo proteico resulta na liberação de potássio celular nos líquidos corporais, provocando hiperpotassemia grave. E essa hiperpotassemia vai levar o quê? Arritmia, taquicardia ventricular e parada cardíaca. Eu tenho que agir na causa do problema, tratando-se a insuficiência renal e também
agir na consequência. O potássio está alto, vamos fazer diálise para tirar esse potássio, né? Hemodiálise aí aguda, rápida, imediata, pelo catéter central, que a gente vai instituir para poder fazer essa filtragem do sangue de forma mais precoce possível. Tanto a uremia, que é o aumento da ureia, quanto o aumento do potássio, são dois valores importantes para decidir aí a hemodiálise no caso da insuficiência renal aguda, tá? Mas principalmente o potássio. Outra coisa que vai acontecer na insuficiência renal aguda é aqui a acidose metabólica. Os pacientes não conseguem eliminar a carga metabólica diária de substância do tipo ácido produzida pelo processo metabólico normal, e essas falhas nesses mecanismos, também de tamponamento renal com relação ao bicarbonato, vai aí gerar, né, uma acidose metabólica. Então, isso se reflete por uma diminuição no poder de combinação do CO2 sérico e o controle aqui do pH sanguíneo, gerando aqui um descompasso em relação ao nosso bicarbonato, né, que vai estar aí alterado para menos, né, quando eu tenho o bicarbonato menor do que 22, porque o normal dele é 22 a 26, como ele é básico, a falta dele vai gerar essa acidose, tá? Anemia. Anemia é um processo mais a longo prazo, não é de imediato na insuficiência renal aguda agora, né, na UTI, porque as hemácias, elas vivem aí por 90 dias, 60 dias, 120 dias, cada um diz uma coisa, mas em torno de 90 dias, vamos botar a média aí. E aí, essas hemácias, elas são produzidas pelas nossas células da medula óssea, dos ossos longos, né? E quem diz a ela assim, tá na hora de produzir eritropoietina, que é um hormônio produzido pelo rim, tá? Então, baixa tensão de oxigênio no nosso sangue, a eritropoietina vai ser produzida no rim, vai lá na medula e diz: acorda, medula, produz hemácia. Aí a medula vai e faz a transformação, né, em relação aí às nossas eritropoiese, né, que é a formação da hemácia, transforma lá em vários compartimentos, em vários tipos celulares, dentre eles o reticulócito, que são células das hemácias aí imaturas ainda, né? E aí nós vamos ter a produção da hemácia satisfatória para a circulação de oxigênio no nosso sangue. Quando o rim está deficitário, essa eritropoietina não está produzindo também, porque tem lesão renal. Nesse caso, eu preciso tomar ela de forma parenteral pela via subcutânea, tá? A eritropoietina pode ser administrada pela via subcutânea. Mas aí, no caso da insuficiência renal, uma das complicações é aqui em relação à dificuldade dessa produção, tá? Produção reduzida da eritropoietina, lesões gastrointestinais urêmicas, porque a ureia alta vai gerar sangramento, tá? Ela altera aqui a coagulação, reduz o tempo de sobrevida dos eritrócitos também, e perda sanguínea no trato gastrointestinal. Então, nós vamos ter vários fatores aqui, dentre eles a perda dessa produção de eritropoietina, isso aqui cai demais em prova, tá? Isso gerando aqui a anemia. De maneira geral, falou em insuficiência renal, nós vamos ter manifestações clínicas, que são letargia, com náuseas, vômitos e diarreia persistente, pele e mucosa seca, manifestação do sistema nervoso central por aumento da ureia, né, na corrente sanguínea, vai levar aqui a uremia, que vai dar sonolência, cefaleia, contração muscular e convulsões. Débito urinário pode estar normal ou diminuído, normalmente diminuído. Hematúria, principalmente pelo sangramento causado pelo aumento da ureia. Elevação uniforme do nível sanguíneo de ureia, dependendo do grau de catabolismo aqui das proteínas. E aumento também da creatinina. Isso vai progredindo com o agravamento do quadro. Medições do débito urinário, eu vou precisar fazer, né, para ver se vai estar diminuído aí. Avaliar causas de perda sanguínea, hematúria. Avaliar a densidade urinária, o normal é de 1.010 a 1.025. Usar aí a classificação dos critérios da insuficiência renal aguda e os grupos, se é só um risco, se tem lesão, se tem falência, se tem perda ou se está em doença renal terminal. São as classificações, a gente já vai ver aí. E análise dos níveis de ureia, creatinina e eletrólito, inclusive, claro, o potássio e a acidose metabólica, que são as situações de maior relevância de impacto, as duas causas podem levar para PCR, tá?
parada cardiorrespiratória. E aí, nós temos essa classificação Hifley, tá? Eu fui no artigo aqui da USP para poder trazer para você essa classificação. Professora, tá aprofundando demais. Sabe por que eu aprofundei isso aqui? Porque eu fiz uma questão que cobrou isso aqui, do SESP. E na ocasião eu não sabia o que era. E aí eu tenho um colega nefrologista, eu falei, olha, me dá uma aula disso aqui, como é que funciona? Não, isso aqui é uma classificação, ele pegou, me mostrou, a gente pegou esse artigo, leu. Então, assim, gente, as questões elas trazem pra gente essa necessidade de aprofundamento, de entender, de estar aqui compreendendo os assuntos na sua profundidade. A gente não pode ficar aqui, ó, pensando só no básico, tá? A gente tem que mergulhar no conhecimento. E no próximo bloco a gente vai ver isso. A gente vai ver aqui a classificação Hifley, tá? Em relação à insuficiência renal aguda. Vamos ver a prevenção da insuficiência renal aguda, o tratamento e várias questões desse assunto, bem como várias outras doenças renais que nós vamos aí discorrer conforme vimos lá no início do primeiro bloco das doenças renais, tá certo? Então, modo turbo ativado, faz aquele esforçozinho aí de fazer uns agachamentos, bota o sangue para circular, toma água gelada, lava o rosto com água gelada e vamos para o próximo bloco no modo turbo ativado. Oi, meu povo! Tudo bom com vocês aí? Hoje foi modo turbo, né? Não parei nem para respirar aqui, essa 1h30. Agora eu bebo água. Sabe quando você sente a água descer assim, ó? Macaíba. Um dia é Macaíba, Rio Grande do Norte. Abriu o concurso lá, Consulplan, banca. Consulplan é mais ou menos a banca. Parece muito parecida com IBFC, tá? Achei bem parecida. Deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui. Sim, nós temos o curso de clínica médica. Na mentoria começando do zero, essa disciplina vai entrar lá mais à frente, tá? Não é agora, que a gente está vendo anatomia e fisiologia. No curso completo, vocês encontram aí clínica médica. Eu já gravei doenças renais. Renais não, hepáticas, estou fazendo agora renal. Giovanni está fazendo as doenças neurológicas, tá? E nós vamos avançando aí na clínica médica, tá? Tem diabetes, tem hipertensão já também, tudo gravado, atualizado. Isso, é pro curso de clínica médica. Esses slides ficarão na nossa aula de clínica médica, como eu já falei. Vai para o curso do Senado, SESDF, vai para o curso do SARA, vai para o curso do JF, esses cursos todos que estão ativos, essas aulas vão, tá? Prefeitura de Goiânia. Isso, meio intra e extracelular, como eu falei, né?